Fala galera, sejam todos bem-vindos ao canal Klein Motos Mecânica Automotiva, o seu canal de mecânica aqui no YouTube. Como é que estão todos vocês aqui em São José dos Campos? Estamos a 7 graus. Cara, faz tempo que eu não sinto tanto frio assim. Eu saí lá do Rio Grande do Sul porque eu odeio frio e vim parar aqui porque aqui tem frio. Não, eu não vim parar aqui porque aqui tem frio, vim parar aqui porque eu gosto daqui, tá? Eu gosto muito daqui, não porque tem frio, porque eu odeio frio. Frio não é uma coisa boa, tá? É, Santa Catarina ali, pelo menos, era mais quente, era mais quente. Mas Santa Catarina é um lugar bonito de viver, cara, mas eu não era feliz lá. Eu não sei por quê. Lugar lindo, turístico, mas eu não era feliz lá. Eu gosto aqui. É, eu sou um gaúcho paulistano. Então vamos lá, galera. Segunda parte da montagem do nosso Clio. Nós já estamos com ele bem limpo, bem adiantado aqui. Já chegou as polias. Aqui, ó, não sei se vocês vão ver aí, tá tudo bem desmontado já. Já lavei a lateral, já lavei coletor, descarbonizei, lavei aqui embaixo, já tirei as sujeiras daqui de cima tudo. E aproveitando, já fiz uma limpeza nas galerias do cabeçote, tirei o excesso de borras que tinha aqui já, né? Então, show de bola, depois a gente vai só abrir o cárter para tirar o resto aqui da sujeira que foi parar no cárter, né? Beleza. Na bancada ainda bagunçada, lavando os parafusos, porque eu tenho um toque, né? Eu tenho que lavar parafusos, eu não consigo viver sem lavar parafusos. No teste de equalização de bicos desequalizados, né? Tem um quarcinho aqui, logo logo estará no canal. Chegou as peças do Twingo. E aqui em cima na bancada, aqui, ó, a porca velha, aquela que salvou, a gente vai jogar lá fora. Nosso proprietário aqui. Nosso proprietário não, proprietário do veículo, né? Porque eu não tenho proprietário. Tenho sim, tenho a nega. É, a nega é o proprietário. Tá certo, isso aí. Ele comprou duas porcas novas. A polia que eu achei que tinha danificado salvou, tá beleza. Não deu nada, foi só susto mesmo. E a outra polia nova que ele trouxe aí pra nós, né? Vamos substituir a polia. Show de bola. É, no mais, agora é só remontar o carinha aqui, né? A gente vai limpar os bicos ali, fazer o ultrassom e vamos começar a montagem. Vou limpar aqui essas colinhas que tem aqui e vim com a tampa de válvula, torquear ela direitinho, botar os retentores novos, trocar os roletes que estão aqui embaixo, trocar o retentor lá de baixo e começar a remontar tudo. Então a gente, hoje nós vamos fazer o Twingo funcionar. Vamos tirar ele do elevador, porque esse elevador vai sair daqui. Vai chegar um elevador aí de uma marca top que eu quero mostrar para vocês. Vamos desmontar ele também e botar lá no pátio. Depois a gente vê o que que acontece. Por quê? Não paro de vazar óleo. E olha lá. Olha aquela coluna. Aí de lá. É torta. Aí quando o carro ergue, ele escapa os braços. E ele não tá mais nem erguendo até em cima, né? Tá virado uma geral isso aqui. Beleza, turma. Vamos lá. Então, agora, deixa eu lembrar o que eu ia fazer. Agora eu vou desligar a câmera e vou trabalhar. E vocês vão acompanhar daqui a pouquinho o que eu fiz. Agora o cabeçote limpo aqui em cima. Vocês podem ver, eu tirei toda aquela cola ali já, né? É, comandos lavados, aproveitei e descarbonizei tudo. Os comandos já estão pré-alinhados para o sincronismo. Meia-luas menores para baixo, as maiores para cima. E aqui na bancada, parafusos lavados, parafusos lavados. E na tampa aqui já temos nossa colinha aplicada com uma seringuinha pequenininha, ó. Daí dá uma proporção bem boa de material para vedação. E no colo aqui, ó, vocês podem ver que a gente aplicou aqui aquela pasta de montagem de motores, beleza? Então agora é voltar com a tampa, retorquear tudo e depois a gente começa o sincronismo do motor novamente. Sincronizou o motor? Pronto, tem mais de 50% de serviço pronto aqui. Aí, gente, aí é só tocar o baile aí e terminar nossa montagem. A gente tem bastante peça lavada aqui no chão, ó. Os calços, os terminais, as tampas, o coletor, o filtro de ar, a tomada, a tampa do PVC ali em cima. Todos os reservatórios, tudo lavado, né? E aqui na máquina de bico, nós temos aqui. Deixa eu fazer um spray aqui. Vamos testar o nosso bico aqui do. Como é que ficou depois da limpeza ultrassônica. Ó, vou fechar aqui. Auto-check. Como é que será que ficou aí depois dos seus minutinhos de ultrassom?
Perfeito! Todos eles ali na casa de 79 para 80 mililitros, ó. Não tem a diferença de 1 mililitro só. Ficaram extremamente equalizados aí. Então, show de bola. Aumentou um pouco a vazão, melhorou a equalização. Vai funcionar, que é uma beleza, gente. Então, a gente começa a montar o Clio. Quando eu tiver mais adiantado aqui, eu já chamo vocês aí na parte do sincronismo de correia. E o resto é a montagem normal, finalização, uma volta com o carro e encerramos o vídeo. Galera, a cada parafuso é uma surpresa nesse Clio aqui. E na hora dos retentores não poderia ser diferente, né? Olha aqui. Vamos tirar com a mão a engrenagem do VB. Assim que se faz, você tira a engrenagem com a mão, tá? Pra trocar aquele retentor que ali está, ó. Estão vendo aí, né? Podem ver que tem umas marquinhas lá, tem umas marquinhas aqui, ó, que eu tive que trabalhar bastante para tirar essa engrenagem. Por quê? Da mesma forma que o indivíduo colou as polias do comando, ele colou a engrenagem do virabrequim. Porque essa engrenagem ela é só colocada aqui, ó. Você chega aqui, encaixou, ó. Ela tem que girar, ó, assim. E você pega ela e puxa. Assim, pronto, simples. Não vai cola, não vai nada. Isso aqui trava apenas pelo torque. Só o torque é o que trava ali. Beleza, turma? Aí vem as criaturas e vão lá e mete cola, mete isso. Aí quem vai trocar o retentor que estava vazando pra caramba, acaba passando trabalho. Por quê? A criatura colou tudo. Aí eu pergunto, onde está a qualidade no serviço? A qualidade está nos detalhes que a pessoa não pode ver. Exatamente. É, manter qualidade apenas em itens que as pessoas verem, isso não é qualidade. Tá? Qualidade está nos detalhes onde ninguém percebe. E isso aqui é qualidade, turma. Eu poderia muito bem montar a correia e deixar quieto. Deixa vazando, dando aquele suor de óleo aqui, não dá nada. Ia levar meses para vazar no chão. Daí, daqui a uns meses, a gente cobraria outro serviço. Mas não. A gente passa trabalho, mas faz a coisa certa. Isso é qualidade. Então agora é, ó, bonitinho, trabalhando bem. Agora é remontar a correia dentada e correr para o braço, que a pior parte do carro já está terminada. Então agora eu vou montar a correia, sincronizar e eu mostro para vocês aí como é que ficou o resultado. Então, galera, aqui ó, parte de correias já montadas, todas muito bem tensionadas, tudo bacana. Aqui já estou montando, esqueci de mostrar algumas partes para vocês. A gente vai botar agora os tampões aqui atrás. Já vai botar aquele calço, o motor já vai repousar na posição correta dele. A gente vai terminar de montar as correias e vir remontando o resto aí, né? É, peço desculpas, mas vai acontecendo coisas, vai chegando gente e a gente acaba esquecendo de mostrar alguns detalhes. Mas o próximo que entrar cá, 4N, eu prometo fazer um vídeo para vocês ensinando a trocar essa correia, tá? Passo a passo. Isso é uma promessa minha para vocês aí, tá? Dessa vez, passou um pouco batido. Mas na próxima, a gente mostra aí, tá bom, Gil? Atualização aqui da montagem do Clio. Filtro de ar vai entrar aqui agora, né? Vai entrar ainda bobinas e velas. Os reservatórios já estão todos aqui, ó. Mais limpo do que quando saíram, né? E eu, para variar aqui, eu na correria esqueci uma coisa. Ó, esse cabo aqui, também esse cabo, ele é estrutural. Eu vou ter que tirar esse calço de novo para botar ele por baixo. Mas que é bem simples de fazer. Tudo certo. Esse aqui vai entrar aqui atrás. Depois esse aqui vai aqui assim. Viu? E completa a montagem do motor nessa parte aqui. Vou remontar esse cabo aqui agora direitinho. Aí estamos quase pronto, né? Aí o próximo passo agora é só botar os fluidos, óleo e filtro de ar condicionado também. Mas o resto é tudo bom. Filtro de óleo já foi, falta o filtro de combustível. Vela está aqui. E acredito que mais uma horinha de trabalho, nosso Clio já esteja funcionando. Yes! Clio já está no chão aqui, a gente vai tirar do elevador. Já colocamos as rodas, mas e aí? Como é que aperta a roda corretamente, hein? A gente vem aqui no nosso torquímetro, aqui é 12 quilinhos. Vai de 11 quilinhos um pouquinho, né? Deixa eu pegar aqui. Deu aqui, ó. Regulado aqui, ó. 12 quilinhos de torque. Vamos lá. Aqui. Pronto.
Pronto, turma. Roda de liga leve, roda de ferro, qualquer coisa. Aperte no torquímetro. Se apertar na pneumática, na pistola de impacto, né? Ela pode ter uma perda excessiva, a roda de liga pode vir a trincar. A roda de ferro, ela com o tempo ela esmaga e o carro não dá mais balanceamento. Sem contar que você pode arrebentar um parafuso, uma rosca de cubo. Uma série de problemas que usando um torquímetro você pode evitar aí. E também, quando for ao pneu, o seu cliente vai ter uma chavezinha de roda desse tamanhozinho pequenininho aqui, não vai conseguir soltar a roda, vai ficar na mão e vai xingar até a sua terceira geração passada aí. Então, torquímetro na roda também. Renault Clio já fora do elevador. E olha só, a cena é muito mais bonita, hein? Olha só, conseguimos ver o nível do nosso arrefecimento, né, turma? O carro já funcionou maravilhosamente bem. E a gente vai pegar aqui falhas. Não foi detectada nenhuma falha no sistema. Show de bola. Nós vamos pegar aqui avançado. Reset dos parâmetros. Esse procedimento realiza o reset dos parâmetros adaptativos. Deve ser executado com o motor desligado e ignição ligada. Ok. Procedimento concluído com sucesso. Vamos dar um ok aqui. Aqui temos testes, olha aqui, ó. Testes. Tem muito teste aqui, ó. Resetamos os parâmetros. Vamos para leituras. E agora nós vamos ver qual é o nosso... Como é que tá a posição de tudo aqui, como é que tá tudo certinho, né? Tensão da lâmina pré. É bem completo aqui, ó, nossos testes de parâmetros, né? Vamos aqui, já é noite aqui em São José dos Campos e continuamos nosso trabalho. Vamos lá, vamos acender essa luzinha aqui, ó lá. Show de bola. Vamos deixar o carinha esquentar aqui. É isso aí, turma. Vamos fazer o seguinte, vamos ver aqui. Temperatura, tensão da bateria. Sonda já trabalhando bem. Cadê o tempo aqui? Pressão do coletor dentro do parâmetro. Isso é muito bonito. Tempo de ação tá quanto? Tempo de injeção em 2.8, 2.9 milissegundos. É um tempo maravilhoso. O carro vai ficar super econômico. É isso aí, turma. Show de bola. Tá tudo muito bonito. Tá tudo indo muito bem aqui. Vamos ver aqui. Vamos dar uma olhadinha em falhas. Nenhuma falha, leitura. Ele ainda dá uma leve tremidinha, ó. Eu tenho certeza que uma das bobinas não está legal. Isso a gente vai descobrir só depois com o tempo. Sonda trabalhando maravilhosamente bem. Olha aí, que bonito, hein? Que bonito, hein? Tudo muito bonito. É isso aí, turma. Agora a gente vai deixar ele trabalhar, esquentar tudo. Vamos fazer aquela questão do filtro do ar-condicionado, que tem que abrir a portinhola. Esse carro vem de fábrica sem filtro de ar-condicionado. As pessoas não conhecem isso, não colocam e ficam esperando o ar sujo. É a mesma questão do Cobalt da GM. O Cobalt da GM, o filtro de ar-condicionado é colocado depois da revisão dos 10 mil quilômetros. Ele é opcional, ele não vem de fábrica. É isso aí. Eu, Klein Motors, também é cultura. O carro ainda trabalhando, testando agora tudo ali, né? Acabei de cortar aqui, ó. Fazer assim. Aqui o habitáculo, acabei de cortar essa tampa. Tá? Isso aqui é o que sai fora, ela fica aqui, ó. Vocês podem ver que aqui, ó, tem um buraco com parafuso aqui, um buraco com parafuso aqui e um buraco com parafuso ali, ó. E aqui dentro tem que ir o filtro do ar-condicionado. E olha como é que tá de sujo aí, ó. Cheio de sujeira, ó. Deixa eu ver se eu consigo chegar lá dentro, ó.
Tá vendo aí? Isso tudo é sujeira que vocês estão respirando aí. Vocês que tem Clio, Cobalt, que ainda não tem filtro de ar-condicionado. Então, corram lá e botem o filtro. Primeiro a gente vai limpar tudo isso aqui dentro, tirar toda a sujeira, cara. Deixa eu ver se consigo ter a mão. Não, não consigo. Vou ter que dar um jeito de limpar ali dentro para depois botar o filtro. Para então a gente botar a tampinha original aqui em cima. Dá trabalho, mas fica bom. E é isso aí, galera. Cliozinho finalizado. Mais um serviço muito bem executado. Eu fico feliz de ver um carro trabalhando muito bem assim. Nosso scanner aqui não registrou falhas. As leituras estão perfeitas. O ar-condicionado está limpo. Está com o filtro ali no lugar. Ó, nosso aspirador aqui, ó. A gente fez toda a sucção ali daquele negócio. Acabei montando e nem mostrei mais nada. Eu estou cansado. Isso é que hora agora? Que hora? 8h54 da noite, já deu o meu torninho. Agora a gente vai para a prorrogação. Tem mais carro para terminar? Então, deixa eu mostrar para vocês aqui algumas coisas. Vamos lá. Ó, vamos ligar a lanterna, assim. E ó, olha lá, aditivo no lugar. Vamos ver se eu consigo mostrar aqui, ó. O outro vermelhinho lá, ó. Fluido de freio novo. E esse aqui, eu acho que a gente pega lá, bem no cantinho, ó. Tá vermelho lá, vamos ver, vamos ver. Deixa eu ver se consigo botar aqui, ó. Assim, ali, ó. Agora sim, ó. Fuso da direção, vermelhinho, bonitinho, novinho, pai. É isso aí, gente. Então, Clio finalizado. Se você gostou desse vídeo, já deixa aquele like maroto. Se inscreve no canal, compartilha nas suas redes sociais. Deixa o comentário aqui embaixo. Na descrição do vídeo tem nosso endereço, nosso e-mail, link para você comprar Nano Condicionadores lá no Mercado Livre. Compre, você ajuda a Claymotos a se manter de pé. Merchan dado, merchan feito. É isso, é nóis, é tchau, até o próximo vídeo. Fui!